Alô? Quem é? Não, não pedi nenhuma pizza de alite com parmesão. Ana? Oi, tudo bem? Você tá morando por aqui? Não, eu tô na casa do papai. Na casa do papai? O velho morreu e eu nem dei minhas condolências a ela. Como será que ela tá? Coitada da Ana. Não faz nem uma semana que ela perdeu o marido, agora o pai. Mas como que ele morreu? Foi doença ou... Não, o Jorge não morreu. Eles estão separados. Eu moro aqui perto, gosto de passar as tardes aqui, fazer algumas fotos, tipo terapia, entende? Você vem sempre nessa praça? Não, não, só tô aqui pra passar um tempo. É que eu combinei com alguns amigos, a gente vai assistir uns filmes, comer uma pipoca. Ela disse alguns amigos? Será algum amigo? Por que não? Ela é atraente. Pode ter namorado. Ele adorava pipoca. Sempre deixava cair pipoca no sofá. É, eu também vou encontrar alguns amigos. Jogar cartas, beber vinho. Estranho. Jorge nunca gostou de cartas. E nem de receber amigos em casa. Vinho? Não se toma vinho com amigos jogando cartas? Uma mulher? Será?
Lá em casa também. É assim, uma festa atrás da outra. Você sempre gostou de festas. E você, não? A gente muda, né? Muda os hábitos. Se você voltasse a morar comigo, nem me reconheceria. Que horas são? Eu devo estar muito atrasada. Eu tenho que ir. Inconscientemente buscamos a solidão, como numa antiga comédia italiana. Somos sadistas, gostamos da dor, nos orgulhamos por não dar o braço a torcer. Mas apesar de tudo, sua imagem estará presente na minha câmera e no meu coração. Thank you.